Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 119, começando no versículo 33. Ensina-me, Senhor, o caminho de teus preceitos, e vou guardá-lo até o fim. Dá-me inteligência para observar a tua lei, e a seguirei de todo o meu coração. Guia-me pela senda dos teus mandamentos, porque nela eu me comprazo. Aos teus testemunhos inclina o meu coração, e não as riquezas. Afasta meus olhos de contemplar a vaidade, alenta-me ao longo dos teus caminhos. Confirma a quem te serve a tua promessa, feita para quem teme a ti. Afasta de mim a injúria que temo, pois os teus juízos são benignos. Eis que tenho desejado os teus preceitos. Dá-me vida na tua justiça. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Leitura do Evangelho de São João. Capítulo 14, começando no versículo 6. Jesus respondeu: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém pode chegar até o Pai a não ser por mim. Agora que vocês me conhecem, conhecerão também o meu Pai. E desde agora, vocês o conhecem e o têm visto. Filipe disse a Jesus: Senhor, mostra-nos o Pai, e assim não precisaremos de mais nada. Jesus respondeu: Faz tanto tempo que eu estou com vocês, Filipe, e você ainda não me conhece? Quem me vê, vê também o Pai. Por que é que você diz: Mostre-nos o Pai? Será que você não crê que eu estou no Pai e que o Pai está em mim? Então Jesus disse aos discípulos: O que eu digo a vocês não digo em meu próprio nome. O Pai que está em mim é que faz o seu trabalho. Creiam no que lhes foi dito. Eu estou no Pai e o Pai está em mim. Se vocês não creem por causa das minhas palavras, creiam pelo menos por causa das coisas que eu faço. Eu afirmo a vocês que isto é verdade. Quem crê em mim fará as coisas que eu faço, e até maiores do que estas, pois eu vou para o meu Pai, e tudo que vocês pedirem em meu nome eu farei, a fim de que o Filho revele a natureza gloriosa do Pai. Eu farei qualquer coisa que vocês me pedirem em meu nome. Irmãos e irmãs, façamos agora uma oração pelas pessoas que estão trabalhando nesta situação em que estamos vivendo de pandemia, nesta situação de isolamento social, nas mais diversas funções, por vezes, Senhor, levadas por situações de precariedade social, pela pressão social, empresarial, para que elas trabalhem,
Senhor, as protege, as livra de todo mal. Senhor, nós te pedimos, assim como tu falaste aos teus apóstolos, dizendo que o que a gente pedir, tu farás. Eu peço pelas pessoas que estão trabalhando dentro desta crise, desta situação dramática, dessa situação tantas vezes trágica da pandemia. Senhor, tem misericórdia. Tem misericórdia de nós e protege essas pessoas que estão trabalhando. Particularmente aquelas pessoas que estão trabalhando no sistema de saúde. Senhor, fortalece, dá ânimo, força diante dessa situação quase de colapso. Essas pessoas estão literalmente doando vida na assistência a essas tantas pessoas que agora estão e foram vítimas do coronavírus. Senhor, tem misericórdia. Eu gostaria de fazer agora uma oração especial por essas pessoas, pelas pessoas trabalhadoras. Onipotente Deus, que tens unido de tal maneira as nossas vidas, as vidas de outras pessoas, que tudo que fazemos influi bem ou mal na vida de nossos semelhantes, guia-nos no trabalho que realizamos, para que o façamos não somente para nós, mas para o bem comum. E à medida que procuramos o retorno do nosso próprio labor, faze-nos lembrar das aspirações justas de quem também trabalha. E desperta a nossa preocupação por quem não tem emprego. É o que te pedimos por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, há um só Deus, agora e sempre. Amém. Oremos também pelas pessoas enfermas. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas levadas à sua presença, continua, nós te suplicamos, assistir misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por estas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir as suas dores, mediante Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Faça sua oração particular. Faça suas preces pelas pessoas que você ama, pelas pessoas que pedem oração a você, pelos seus familiares e amigos, por toda a humanidade. Faça a sua prece agora.
Rezemos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Que possamos ter uma noite abençoada. Que possamos viver este final de noite em segurança e paz. Dá-nos, Senhor, a tua paz. Que possamos ter um sono tranquilo e reparador. Que possamos dormir serenamente na segurança e proteção de tua graça, Senhor. Hoje vou fazer a bênção celta ou a bênção irlandesa. Que todos se sintam abençoados e abençoadas. Que o caminho venha ao teu encontro. Que o vento sopre sempre às tuas costas. Que a chuva caia suavemente sobre teus campos e até que nos voltemos a nos encontrar, que Deus te sustente na palma de sua mão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.